Bom dia. O treino, o esboço do time que deve ir para Chapecó com o time reserva. Você tem um respaldo do presidente para arriscar um time reserva nesse jogo e preparar para a sequência que vem aí pela frente na, de Libertadores, Copa do Brasil e o Clássico contra o Cruzeiro na próxima semana? Sem dúvida alguma, até porque as decisões elas são todas tomadas de forma conjunta, né, de ordem técnica e de ordem administrativa no que diz respeito ao clube e ao presidente. 100% de respaldo para a gente tomar a decisão técnica que entendamos ser a mais apropriada para o momento. Roger, até em relação a isso, você tem aí dois mata-mata importantes, né? O Atlético bem na Copa do Brasil e na Libertadores também. É o momento realmente de, aquela palavra, priorizar esses dois campeonatos e não esquecer do brasileiro, mas deixar a turma mais inteira nessa maratona para esses jogos? Alguns jogos decisivos nesses próximos 10 dias, né, que dirão muito do futuro da gente e do nosso calendário no ano inteiro. Né? Então, em alguns momentos, a gente tem que fazer algumas escolhas. Talvez, em função do momento que a gente vive no Campeonato Brasileiro, muitos digam que não seria o adequado. Né? Mas não se dá para ter todos os... as fichas numa mão só. Né? Nós, mesmo sabendo, né, do momento que nós vivemos no Campeonato Brasileiro, nós temos que fazer um planejamento que seja adequado, né? E a gente consiga chegar bem, com a confiança alta, para disputar esses mata-matas, né, que não terão outra oportunidade. Roger, o time vai ser esse mesmo que a gente acompanhou aqui no treinamento? E outra pergunta. O que o torcedor vai ver de diferente com esses jogadores aí, do estilo que tem sido colocado nos últimos jogos? Não, o que eu desejo é que os jogadores que vêm atuando menos possam nos ajudar a vencer o jogo. Né? O que a gente vai ver de diferente foram 20 minutos de treino. É difícil você conseguir mensurar o que vai acontecer coletivamente com os jogadores que vão para campo. Mas eu espero que seja uma equipe sólida, madura, e que possa nos trazer um bom resultado. Alguns jogadores ali, se a gente olha do meio para frente, esse time do Atlético que vai a Chapecó, tem muitos atletas que outros clubes queriam ter realmente, até nas suas equipes titulares. Vale para isso também? Para a turma, talvez não tenha tantas oportunidades aqui nesse grupo do Atlético, mas se convencerem, podem aparecer no seu time ali na frente? Eu estou procurando alternativas, né? Para o momento de instabilidade, né, para algumas peças que em alguns momentos rendem menos do que a gente sabe que podem render, né, eu procuro e devo, tenho o dever de encontrar soluções. E além de um jogo importante pelo Campeonato Brasileiro, a oportunidade daqueles que jogam menos, mas isso não quer dizer que não tiveram as oportunidades, todos tiveram, uns aproveitaram mais que os outros, de se colocar à disposição para ser a solução imediata dos problemas que a gente teve nos últimos jogos. Roger, pensando um pouco mais geral, não tão especificamente nesse jogo, o Atlético vem com o início aquém nesse campeonato brasileiro, qual que é a sua maior preocupação hoje, eu digo, com relação ao coletivo como um todo? Sistema defensivo, talvez um meio-campo com mais poder de marcação, o sistema ofensivo, o Atlético ainda é um dos times que menos finaliza no Campeonato Brasileiro, você tem aquela frase que se constrói pela defesa, mas se ganha pelo ataque. Tem algum setor que mais te preocupa hoje ou você acredita que é o coletivo como um todo? É que assim, a gente, são competições diferentes, obviamente, né? Mas a gente pegar uma amostragem de um campeonato, do Campeonato Brasileiro, e definir que a gente é a equipe que menos finaliza é algo extremamente parcial, né? Mesmo se tratando de um campeonato só. Nossa média de finalizações no ano inteiro ela é bastante alta. O nosso número de gols no ano inteiro, talvez a gente seja a equipe que mais tenha feito gols no ano, né? A equipe mais positiva no ano.
dentro do Campeonato Brasileiro e como o Campeonato Brasileiro é a competição que nós estamos disputando há mais um mês, né, somente ela, ou quase que exclusivamente o Campeonato Brasileiro, possa demonstrar, e justamente foi nesse momento que houve a nossa queda de rendimento individual e coletivo, a gente possa estar falando nesses números. Mas, para mim, o que eu desejo reencontrar é justamente a capacidade de tomar a bola do adversário novamente, com qualidade. Porque, na minha opinião, é defendendo-se bem que tu consegue atacar melhor. Nesses últimos jogos, a gente, principalmente dentro de casa, deixou de pressionar o adversário durante mais tempo. Abrimos mão, né, de impedir que o adversário conseguisse progredir no nosso campo, dando mais liberdade para ele jogar, e por consequência a gente teve pouca produção ofensiva, associada, como eu disse, à baixa técnica de alguns jogadores individual e coletivamente. É isso que a gente precisa resgatar, né? Dar a tranquilidade para os atletas conseguirem render, a confiança, para que retomem esse o rumo e a espontaneidade que eles tiveram em outros momentos. Esse é o momento de passar confiança para o atleta, né? Porque ninguém desaprende a jogar, né? E o momento vai passar, né? A gente tem que saber passar por isso com tranquilidade, mas reagindo ao momento, à altura que demanda o esforço a ser feito. Roger, o que comentar da lateral direita? Você perdeu os três jogadores, o Alex Silva para agora, e ele não pode jogar a Copa do Brasil. Você já vai testar aí para quem que você utiliza contra o Botafogo? A gente viu no treino o Iago, depois até o Emanuel, o garoto. Então, o Iago eu tenho certeza que pode me ajudar ali já, né? Já jogou em outros momentos. Não tenho dúvida que pode ser uma alternativa, né? A possibilidade do Manu é justamente para que talvez eu encontre um substituto, né, para esse momento. Então, ainda estou na dúvida ainda se qual escolha que eu faço, e vou definir amanhã ainda lá em Chapecó. A possibilidade da gente ter um jogador de ofício, mesmo que jovem, né, mas se está no clube é porque tem talento e acabaram de ser campeões da Copa do Brasil, está cheio de moral, tem um menino que tem iniciativa, não tem muito tempo de casa, né, mas eu sei que já se sente bem à vontade dentro do grupo. E como a gente tem o costume de estar sempre muito próximo, né, da categoria de base, não é nenhum um susto para o menino quando ele é solicitado para vir defender o profissional. Ainda amanhã vou definir, né, mas como eu disse, o Iago naturalmente se credencia porque já o fez, né? E agora, na impossibilidade de mais um lateral, preciso encontrar um substituto de ofício, né? Talvez seja um jogo apropriado para que a gente consiga colocar em campo talvez um jogador da função. Não sei se na zaga já está definido, mas pode acontecer do Mancini estrear com a camisa do Atlético justamente contra o pai. Eu queria que você falasse sobre essa curiosidade do Matheus Mancini enfrentando o Wagner Mancini. Ainda tem essa definição a fazer também, muito em função da posição de lateral. Eu fui colega do Mancini, um jogador, né, sou amigo pessoal dele, e hoje treino seu filho, né? É inusitado, não tenha dúvida, né? Se jogar pai contra filho é sempre algo que imagino que para o Mancini e para o Matheus, né, seja um momento bastante marcante, né? Cada um trilhou seu caminho, né, cada um escolheu o seu lugar, né, e hoje se encontram, né, na mesma profissão e podendo estar junto do mesmo ambiente de trabalho, né? Isso aí poucas vezes a gente vê no esporte, né? É raro, né? Porque em função das diferenças de idade, né? Mas é uma situação bacana. Roger, você testou o Roger Bernardo primeiramente no meio-campo hoje, depois voltou para a zaga. Você espera que ele seja o jogador que você espera nesse esquema, nessa evolução de esquema para nas roubadas de bola, e também pode ser usado na zaga também? O Roger é um jogador que atua em duas funções,
E pode ser bastante útil para a gente, tanto no meio-campo quanto na defesa. Um jogador experiente, que tem muita experiência lá fora e que vai contribuir muito, né, para essa retomada do crescimento da nossa equipe coletivamente. Roger, pensando um pouquinho mais na frente, nas decisões que o Atlético vai ter, desses jogadores do departamento médico, já tem algum que você planeja contar, talvez já contra o Botafogo, o Adilson, que já está fazendo um trabalho há mais tempo? Então, até para deixar cada departamento fazer o seu trabalho, eu passo a olhar para os atletas novamente quando eles estão no campo correndo de chuteira, de preferência chutando a bola. Até porque a minha formação não é essa. E o que eu costumo passar para os médicos é me dar os bons para treinar. Aqueles que estão no departamento médico, espero e confio na qualidade do nosso departamento médico de fisioterapia para colocá-los apto o mais rápido possível. Sou constantemente, diariamente informado de como está a evolução de cada jogador, mas não quero, de forma alguma, precipitar nada. Né? Até porque a gente, quando tem esses atletas no campo, a gente tenha de forma definitiva e eles não retornem ao departamento médico uma recidiva. Vamos aguardar. Está todo mundo em plena recuperação. Eu sei que uns mais adiantados, outros menos. Mas acredito que a gente, em breve, tenha jogador no campo novamente. Roger, até aproveitando um gancho da pergunta da primeira do Rafael na coletiva... ontem o presidente esteve aqui, né? Vocês devem ter tido uma conversa a respeito desse planejamento, até específico do jogo de Chapecó, mas também pensando num futuro, né? Como foi essa conversa? Teve algum tom diferente? E te pergunto também com relação a Libertadores, porque eram 3 mudanças, agora serão 6 na lista de 30. Passa agora pela cabeça alguma contratação emergencial, pontual, já que se abre uma brecha? Primeiro, a primeira resposta. O planejamento ele já havia sido delineado há mais tempo. O que a gente conversa é principalmente depois de um resultado de empate dentro de casa, reavalia ou se mantém o que já havia sido planejado. E se resolveu fazer a manutenção, entendendo tudo isso que a gente falou agora há bem pouco tempo. A importância dos jogos decisivos, mesmo sabendo da importância do brasileiro, do momento que a gente se encontra na tabela e com relação ao nível do nosso jogo, que a gente estaria levando um time bastante competitivo e com grande chance de bom resultado também. A conversa ontem ela transcorreu normalmente, diferente do que foi noticiado que no Independência a cúpula havia se reunido comigo para e tomaria decisões relacionadas à minha permanência ou não, que não houve. A de ontem ela houve, como ela acontece sempre quando o presidente está, de uma forma natural, feitas todas as ponderações e as cobranças relativo ao cargo que o Daniel exerce, que é completamente natural, e que reiterou a confiança no comando, dando a gente justamente a liberdade de poder tomar as decisões que nós entendêssemos que fossem pertinentes para o momento. Uma conversa com um outro jogador em especial, mas tudo para que a gente entenda o momento e consiga se unir para sair dele. Como eu disse há um momento atrás, a gente entrou junto e vamos sair juntos dessa situação e tudo isso vai passar. Vai passar, mas com bastante trabalho, para que a gente viva um momento bom logo ali na frente. E questão do se poder trocar 6... Não 3 mais. Nos dá uma margem maior, Agora que a gente trouxe nós trouxemos o Alex do América de novo para suprir uma vaga de lateral, para escrevê-lo na Libertadores. Hoje a gente já não tem essa possibilidade mais.
né? Então, abre um leque maior. Nós teremos que fazer opções, né, em função do casamento de algumas características daqueles jogadores que poderiam ser inscritos. Isso nos dá uma possibilidade maior, até mesmo, né, de, havendo a necessidade, poder ir no mercado e pleitear alguma posição que a gente entenda que seja necessária.
firmou, vai aquele time que treinou, você é um dos mais experientes para passar confiança para essa turma, num momento difícil do time no brasileiro também. Sim, momento delicado novamente, mas o mais importante é que a camisa do Atlético que vai viajar, a delegação representando o Atlético, e da mesma forma que está difícil, se a gente conseguir um resultado positivo, a gente soma 7 pontos em 3 jogos, sendo 2 fora de casa. Então é com esse pensamento que a gente vai. E questão da experiência, os meninos aí do sub-20, campeões brasileiros, eles já estão mais do que maduros para nos ajudar também, precisando rejuvenescer o plantel e nos ajudar. E essa mescla, eu tenho certeza que pode dar muito certo nesse próximo jogo. Rafa, tem alguma explicação para a oscilação do Atlético no campeonato? Ganha do São Paulo no Morumbi, empata com o Sport no Independência? Se a gente tivesse explicação, a gente ia tomar as providências para poder realmente melhorar. E é exatamente esse questionamento que a gente tem nos feito aqui internamente para a gente tentar solucionar o quanto antes esse problema de variações de intensidade e alternância de boas e más partidas. A gente precisa encontrar esse equilíbrio o mais rápido possível e, principalmente, acho que fora de casa a gente tem feito boas partidas, tirando o jogo do Vitória, que foi muito abaixo. Flamengo, Palmeiras e São Paulo, a gente jogou bem. A gente tem que voltar a fazer o nosso dever de casa e ser, né, caiu no horto, está morto, que a gente está muito longe disso e a gente precisa voltar a fazer isso nesse ano de 2017. Vem decisões do mata-mata, tanto Copa do Brasil quanto Libertadores, e o Roger falou que, junto com a diretoria, tem que fazer uma escolha, né? E ele faz essa escolha para priorizar no momento esses campeonatos. Como que você vê isso? É uma situação difícil, né? Que todo mundo tem que tomar uma decisão no meio do ano, mas um calendário diferente em 2017. E na questão do quê? De mudança de time? É, de priorizar mais, né? Descansar os titulares para o mata-mata. Ah, sim, mas acho que um lado pode puxar o time titular também. Eu lembro muito bem que naquela partida da Libertadores, que teve um time alternativo lá na Bolívia, a gente ganhou e o Otero não ia jogar a final contra o Cruzeiro de titular e ele ganhou a posição nesse jogo. Então eu tenho certeza que nesse jogo agora, de domingo contra o Chapecó, quem for bem e pela justiça do Roger tem chance de permanecer na equipe e, fora isso, puxar, né, a qualidade do time titular, mesmo porque quem teoricamente é reserva e tem um rendimento acima do titular, esse titular tem que ficar esperto, senão ele vai perder a posição. Eu acho que com esse intuito também, que o Roger quer instigar o grupo, quer puxar o grupo para cima, a qualidade, e também, claro, a gente está vivo em todas as competições, e o objetivo agora, como o brasileiro é longo, não desmerecendo o Campeonato Brasileiro, já se tem um mata-mata agora, então a parte de priorizar tem que ser feita agora, porque senão é um mata-mata e a gente já está fora. E o brasileiro ainda é longo, mesmo que a gente precise somar pontos também já logo no início. Rafael, o Luan conversou conosco em entrevista coletiva e um dos pontos que ele tocou é de que o elenco é bom, considerado nacionalmente como aí apontado como um dos melhores do Brasil, só que só com o nome o Atlético não vai conquistar os objetivos deles na temporada. Você concorda? Você acredita que em alguns momentos isso vem acontecendo? Bom, acho que não só o Luan, esse é o pensamento de todo mundo, e não só com o Atlético. Eu acho que em qualquer lugar, qualquer seleção, qualquer clube, hoje não se vence mais partidas somente no papel. Hoje tem uma linha de tecnologia, tem todo um staff preparado para ver treinamentos, para ver jogos. Então está tudo muito igual. E o dentro de campo e a dedicação que se faz necessário para fazer diferença dentro das 4 linhas. Para fora, falar ou qualquer coisa do tipo, não adianta. Tem que correr, tem que suar, independente de nome, de camisa, tem que se fazer respeito, e o respeito máximo é poder correr
e se dedicar. Rafael, a gente sabe que a Chapecoense, por tudo que aconteceu, né, com o clube no final do ano passado, eles se fortaleceram muito para esse ano, mas eles vêm numa goleada para o Flamengo. Como que você está imaginando esse jogo? Sempre complicado jogar na Arena Condá também. A gente sempre se coloca no lugar do outro. Se a gente tivesse sofrido uma goleada de 5-1, a gente estaria mordido e querendo que o jogo já fosse hoje já para poder reverter esse placar. Então vai ser um jogo dificílimo, ainda mais lá. Lá eles têm um retrospecto muito bom. É um time que está na Libertadores também, um time muito forte fisicamente, um campo menor que eles usam bastante bolas aéreas. A gente tem que estar preparado, porque vestir a do Atlético, independente do adversário e o momento do adversário, o nosso momento também é ruim e a gente precisa dar um alívio para nós mesmos, depois para nossos familiares, depois ao torcedor. Pai, eu queria que você falasse a respeito de uma curiosidade que pode acontecer nessa partida, né? O encontro do Matheus Mancini com o pai dele, o Wagner Mancini. Como que você vê essa curiosidade? Para você, é novo? Você já tinha passado por uma situação dessa de vendo um companheiro enfrentando o pai ou algo próximo a isso? Não, que eu lembre, só o Maldini jogou com o pai, mas acho que no mesmo time, na seleção também, na Itália. A gente estava brincando com o Mancini sobre isso. E tomara que o Mancini pai tenha um carinho com o filho. Escolhe um atacante que o Matheus possa marcar e ajudá-lo. Eu acho que é uma situação complicada, porque envolve o coração, envolve a emoção. Mas muito bacana que os dois estão bem empregados e defendendo grandes camisas. Tomara que seja um bom encontro para os dois e que o filho vença.
Matheus, tudo bem? Como que está sendo essa expectativa de poder estrear pelo Atlético e num jogo que pode estrear contra o seu pai, né, do outro lado, como técnico? A expectativa é a melhor possível, principalmente pela estreia para um clube gigante. E ainda mais sendo contra o meu pai, um jogo que nunca imaginei pudesse ter essa dimensão, mas vai ser muito bom. Agora também tem um outro lado, né? Uma vitória do Atlético aí pode balançar o seu pai, mas nessa hora tem que esquecer essa situação. Você defende o Atlético, você tem que passar por cima do seu pai. Sei que é uma palavra até difícil de falar, passar por cima do pai. Não, sim, nós somos profissionais e dentro de campo tem que esquecer que eu sou filho dele, eu estou defendendo o Atlético e ele está defendendo a Chapecoense. Então cada um vai brigar pela vitória. E isso aí tem que ser colocado de lado. Como que você vê oportunidade, já que a princípio foi contratado, foi anunciado assim, né, para o time B do Atlético. Como que você está vendo essa oportunidade num jogo importante do Campeonato Brasileiro e o Galo precisando de somar pontos? Não, a oportunidade é muito boa. E eu venho trabalhando forte, eu sou funcionário do Atlético, onde eles me colocarem, eu vou atuar. Então, venho trabalhando, conquistando meu espaço, para que apareça oportunidade, eu possa agarrar ela. Matheus, você e o Rodrigão tem, já que tem muito tempo, vocês vêm treinando junto ali, nos treinos, quando os titulares estão no regenerativo, vocês estão de campo ali, conversam bastante, e isso não vai ser domingo, né? Se for jogar lá. Sim, a gente tem treinado sempre junto. A única coisa que falta é ritmo de jogo. Mas o time que está indo para Chapecó tem treinado junto sempre. Sobre a Chapecoense, já que seu pai está lá, o que você deve acompanhar os jogos mais da Chapecoense por conta disso? Um time que está se reestruturando até muito rápido, está sendo elogiado no Brasil, mas que vem de uma goleada para o Flamengo. Sim, a gente não pode subestimar o time deles. É um time muito ajeitado, que mostrou isso, não é à toa que está lá em cima na tabela. Então a gente tem que ir concentrado, tem que vir preparado, que vai ser uma guerra lá. Matheus, é um momento difícil que o Atlético vive na temporada, e é uma oportunidade para vocês, jogadores reservas, iniciarem uma possível reação do time no Brasileirão, né? O que vocês têm conversado? Não, a conversa é que a gente tem que se unir cada vez mais, e é só assim que a gente vai superar essa fase. Todos os times oscilam no campeonato, e esse é o nosso momento. A gente já oscilou, e agora a gente tem que só subir a partir de agora. Para fechar, eu queria saber de você se você já teve uma conversa com seu pai de ontem para hoje, ou hoje mesmo, você já teve uma conversa com ele, passando essa situação que você vai jogar o jogo contra o Chapecoense, e como que ele está também, né, depois do jogo de ontem contra o Flamengo. Não, então, acabei nem comentando, não passar informação para o adversário, então nem cheguei a comentar com ele. No caso, isso é uma surpresa para ele, quando sair uma hora antes da partida. Acho que sim. Ele já deve estar sabendo agora, né? Mas eu não cheguei a comentar com ele, não. Até para não passar informação. Valeu, obrigado. Boa sorte, cara.